crianças, bom dia com alegria. Hoje nós estamos aqui para mais uma aula e estamos aqui, ó, nesse lugar lindo, nessa piscina linda. E o que é que tem dentro dessa piscina? Muita água. Hoje é o dia da água, o dia mundial da água, e nós vamos saber para que serve a água. Será que ela realmente é importante para a nossa vida? E aí? Então, com a água nós podemos fazer várias coisas. Uma delas é nadar na piscina, né, Tia Eli? Vamos lá dar um mergulho? Outra coisa que a gente pode fazer com a água é aguar as plantas. Sim, as plantas também precisam tomar água, tá bom? A água é muito importante para a nossa sobrevivência e nós precisamos tomar muita água para nos hidratarmos. Também precisamos ter água limpa e pura para que possamos beber, tá bom? Então, vamos tomar água. Mas uma coisa muito importante que nós precisamos fazer também é economizar água. Sempre quando formos usar, precisamos usar consciente de que precisamos economizar, porque a água, ela é finita, ela pode acabar, tá certo? Então, quando for lavar as mãos, tomar banho, você sempre faça isso de forma que economize, tá bom? Para que a água do mundo não venha acabar. Então, vamos agora lavar as nossas mãos de forma econômica, tá bom? Ó, vamos passar um pouco de sabonete, esfrega as mãos e agora vamos enxaguar. Ó, tirar o sabão das mãos, lá de cima e agora fecha a torneira. Muito bem! Então, é com vocês em casa, tá bom? Economiza água, uso consciente, tá bom? Beijo pra vocês e até a próxima!